Ainda não sei se a gente fez bem ter vindo aqui, Marco Antônio. Fique tranquila, minha querida. E eu tô aqui para evitar qualquer besteira. E acaba logo com tudo isso, é? Mas uma coisa eu te digo, Marco Antônio. Se ele te ofender, ele vai ter que me ouvir. Fique calmo, senhor também, papai. E deixe que eu converse com o senhor como eu sinto. O senhor mandou me chamar, meu pai. Eu estou aqui. Seja bem-vinda, minha filha. Você também, Marco Antônio. Bem, deixa eu pegar logo meu netinho, porque assim vocês conversam em paz. Senta-se, por favor. Por favor. Graças. Então, amigo Francisco Maliano, o que, que nós podemos fazer para sacramentar a união desses dois? Sul caminho del mare. Mio cuore peregrino ritornerà più. Nell'oceano di lacrime, in tutto ciò vissuto, incerto è il mio futuro, si trova un cielo scuro da primavera un fiore, Toscana del mio cuore, ritornerò mai più. La luce di quel sole negli occhi di mia madre mi stringe forte, abbracciami, carezze sono andate. Senhor Josué, o que, que eu vou fazer naquela loja? Ajudar a sua patroa, Luísa. E quem é que vai cuidar aqui da casa, senhor? Antônia pode muito bem fazer isso. E depois, pelo tempo que a gente passa aqui dentro agora. Bem, isso é verdade. Mas, senhor, eu não entendo nada de joias, de perfumes e daquelas coisas que a madame vende por lá. Não entende, mas pode aprender a entender, Luísa. E depois você tem uma bela presença para atender aquela freguesia. O senhor acha mesmo? E é educado bastante para saber lidar com aquelas madames. Bem, se a madame Jeanette concordar com isso... A ideia foi dela, Luísa. Luísa, você ainda não está pronta. Não, senhora, madame. Mas eu me apronto em 2 minutos. Então vá logo. Com licença, madame. Como você está se sentindo, minha querida? Não se preocupe, eu estou muito bem. Não seria melhor você ficar aqui em casa? Mas de forma alguma, José. E depois, gravidez não é doença. Eu só não quero que você tenha o nosso filho naquela loja. Falta algum tempo para isso, não se preocupe. Eu acho melhor nós irmos e a Luísa vai depois. Como você quiser, querida.